Perfeito, então. E com essa partida que encerrou aí, garantiu a classificação, quem leva MVP, JCV? Olha, o Shep tava pendendo ali pro Vulcan, ele começou bem, mas o Cold Sun que segurou, aguentou a barra, continuou muito bem durante toda essa partida. A gente vem levantando a bola dele porque o cara é bom, vem pra fazer um bom Mundial. Claro que o Vulcan deu todas as condições naquele early game, na fase de rotas, mas ele que manteve vantagem, o Vulcan depois da fase de rotas também perdeu um pouco o brilho. Perfeito, então. Com isso, 3-0 para a equipe da Clutch. Fácil, leve e solto. Dócil, eles garantem então essa classificação, encerrando o dia de hoje das nossas melhores de 5. Então, vai daí.